Bruna, por favor. Eu tô achando meu prato lindo. Stuart tá divo. Duas garras ali, lindas. Stuart, agora é com você. Parece o cabelinho dele, ó. Como chama? Jefferson? Stuart. Ah, Stuart. Jefferson. O que você fez? Eu fiz uma salada fria com um creme fresh. Como você trabalhou a carne? Dei uma mergulhada de alguns segundos só na água quente e depois eu desfiei. Simplesmente. Acho que como o chef sempre fala, menos é mais. E eu nunca cozinhei com uma proteína tão nobre. E eu tentei o máximo que eu pude. É um bichinho, né? Vamos deixar a proteína lá? Não são animais. Sim. Eu nunca cozinhei com um animal tão lindo e tão precioso. Obrigada. Obrigada a você. Não tem medo? De você ou do caranguejo, chefe? De mim. O caranguejo tá morto, estou vivo. Aproveitou tudo, né? Pôs aqui uma caminha embaixo. É, pra dar mais volume pra apresentação ficar mais bonita. Você temperou com o quê? Eu fiz um creme fresh com creme de leite, iogurte e limão. Ah. Eu temperei esse creme com estragão, limão, laranja e baunilha. Obrigado. Obrigada a você, chefe. Você fez um belo trabalho no tempero do creme fraiche, pois a baunilha e os cítricos combinam, parece que eles estão acariciando o Stuart. Stuart, o caranguejo. É, combina muito bem. Obrigada. Se eu fosse jurada de uma competição de gastronomia e tivesse que ser assim realmente bem, eu te falaria, para que servir as patas se não tem como comer? O cliente não pode comer porque não tem nem o martelo, nem você quebrou a casca. O molho, que tá delicioso, cadê? Um bolzinho. Se você quer que o cliente coma pata, traz o molho em um bowl à parte para ele conseguir tirar a carne e molhar. Sal grosso é desnecessário, porque se eu tiro a carne da pata, ela vai ficar cheia de sal grosso. Agora, se eu quero comer isso, o que eu faço? Eu tinha que trazer um martelinho. Nem me ocorreu isso. Mas na hora que ela fala, é tão lógico. E eu vejo o tanto que aquilo ali seria importante se eu realmente estivesse vendendo esse prato para um cliente no meu restaurante. Tem muita carne aí também, né? Não só tem muita, como tem a melhor parte. É bom isso. É uma falta grave. Tem a parte das mãozinhas aqui, quando você consegue tirar. É pura carne. É muito gostoso. Aí ela fora da casca, assim, sem o sal, faz embaixo o molho do lado. Aí era um prato que ganhava a prova sem nenhum tipo de dúvida. E agora? Eu perdi a minha vaga por causa de duas patas? Ah, tá certo. Sim, chefe. Falou tudo. Mas é saboroso, trabalhou bem, se aproveitou. Até que você puder aproveitar mais. Puder quebrar, tirar e botar mais no meio. Não botar, guardar para vender para o próximo cliente. Mas se fez um belo trabalho, um pouquinho de sal a mais, mas é bem delicado. Você trabalhou bem. Chefe Jacquin, sua pressão tá alta. Você sempre pede mais sal. Obrigada, chefe. Tá bem temperado, tá bem suave, delicado o tempero. Evidenciou bem o caranguejo, não confundiu com outro ingrediente. E bem sutil. Obrigada. Parabéns. Parabéns, você também. E agora, meninas?
Agora é tudo ou nada, né? Parabéns às duas pelo trabalho. Obrigada. As duas mereceriam, mas eu vou encontrar com uma lá fora. Tá bom, Ana. Stuart e Pig tiveram um bom fim na vida. A gente entregou dois pratos diferentes, com propostas diferentes, com sabores diferentes. E é difícil saber o que agrada mais nessa hora do campeonato. E será, será, baby. A Bruna tem uma salada com um king crab desfiado. E eu não sei se valoriza tanto assim. Acho que o meu tem chance de ganhar. Semifinal, hein? Prova bonita. Extraordinário. Né? Podemos deixar os três? Podia ser. Poderia, né? Os dois pratos são muito bons. E nos dois, faltam algumas coisas para eles serem realmente perfeitos. Duas grandes cozinheiras, então a decisão é muito difícil. Mas eu acho que, assim, hoje mais do que nunca é aquele prato que você come de começo ao fim e você não pensa, eu poderia ter mudado isso ou aquilo. Os dois passou a sensibilidade dentro dos pratos, mas um passou mais emoção, sim, não é? Sim. Nós sabemos, né? Isso mesmo. Então vamos lá. Você fala? Vamos lá. Hoje vocês são duas grandes cozinheiras. Eu vou falar mais, vocês são duas princesas que cozinham o Quinho. Todo mundo está com emoção. Emoção de ver você cozinhar, de ver você trabalhar com alegria, com sorriso, com beleza. Isso aqui é maravilhoso e formidável. A gente experimentou os dois pratos. Foi muito saboroso, foi temperado. Eu me senti um pouquinho na praia, sabe? É comida de praia, comida de sol, comida de luz, comida de verão. Né? É comida de bermuda. A gente come de bermuda. Visualiza, gente. Jacan de bermuda na praia é muito amor. É saboroso. É a nobreza dentro da simplicidade. E você fez muito bem isso hoje, os dois. Obrigada, chefe. Trabalhou bem. Para nós, vocês são, pode ser, os dois cozinheiros mais talentosos que passou no Masterchef até hoje. Os dois têm muito talento. Os dois são prontos para casar. Você sabe que cozinha. Prontas para um restaurante estrelado, caraca. Pode ser. Prefiro pode a ser. Versão da Tina. Pode ser, mas eu prefiro casar. Sabe por quê? Como para casar? Para casar com a profissão. Sim, casar com a gastronomia. Eu não estou falando de homens, estou falando de direita. Poder do sabor, o poder dos temperos. Muito mais que um casamento. Casamento a gente pode mudar. Mas essa profissão é para o resto da vida. Sim, chefe. Quanto a gente ama, é pro resto da vida. Sim, vocês estão prontos por isso? Sim, chefe. Chef, com certeza. Eu e a Bruna, a gente já dá a mão. E eu acho que tem um respeito ali. E quer queira, quer não, por mais que exista uma afinidade, uma tem que sair. Você quer falar uma coisa para nós? Pode. Chefe, eu acho que não tem nada que eu consiga falar que eu não tenha expressado já durante toda a competição. Acho que cada um de vocês traz pra gente uma coisa diferente. Chefe Jacquin traz a peru em mim à tona, como ele sempre fala. Ele traz a exuberância, a vontade de mostrar o tempero, de querer misturar sabor e criar uma coisa nova. A chefe Paola trouxe em mim um foco, uma disciplina e uma vontade de me superar. E o chefe Fogaça é aquela força que te empurra o tempo inteiro. Vai, vai, vai que você consegue, vai mais um pouco. Então, eu agradeço do fundo do meu coração por terem impactado a minha pessoa do jeito que vocês impactaram. Por mais que a gente tenha passado pouco tempo juntos, as poucas coisas que eu ouvi de vocês me mudaram, me influenciaram e me melhoraram muito. Eu tenho um orgulho muito grande de estar aqui com a Raquel agora, porque a gente veio juntas essa jornada inteira. E estar aqui com ela agora é saber que, se ela for para a final, eu sei que tem dois grandes concorrentes lá. Que o Masterchef vai ser ganho por um cozinheiro que merece estar lá. Então, se for ela e não eu me orgulho dela, eu sou feliz por ela. Vai deixar se for eu falar. Lá em cima, deixa eu vou falar, deixar toda a minha piruíce no meu próximo prato.
toda a minha concentração e toda a minha força. Boa. Muito bom, Bruna. Obrigado. Maravilhoso. MasterChef tem sido uma jornada incrível, de autoconhecimento. Eu falei a minha vida inteira, que eu sempre gostei muito de cozinhar, mas eu sempre falava que eu não iria levar isso, que tinha aquela coisa, eu não vou profissionalizar meu hobby, eu não vou fazer aquilo. A gente tenta se encaixar em quadradinhos que a sociedade coloca ali pra gente. E essa jornada, eu acho que me mostrou que é possível, que eu posso, sim, abraçar aquilo que eu amo e colocar isso num prato, dedicar, superar, crescer. Eu percebi com toda essa jornada que a cozinha é, sim, a minha vida. Como eu já falei antes, é onde eu quero realmente deixar a minha assinatura do mundo. É isso que eu quero fazer. Parabéns. Muito bem, cara. Muito bem, muito bem, cara. Muito bem, cara. Tá. Essa terceira edição MasterChef Brasil vai ter 12 grandes final. Hoje foi uma final. Todo mundo comentou isso. Hoje foi uma final, mas vai ter outra. E para ter outro final, precisa só. Aconteça o que acontecer, sai uma mineirinha daqui que vai passar em cima daquele chinês igual um caminhão. Bruna apostou na simplicidade, enquanto Raquel na valorização do ingrediente. Agora chegou o momento mais esperado de hoje. Quem será a segunda finalista do MasterChef Brasil? Tem um prato entre os dois que dê mais vantagem de comer mais. Esse aqui é a grande qualidade da comida que a gente quer mais. Por uma questão de emoção, dentro de um prato tem mais emoção. E nós três decidimos que vai disputar a final. MasterChef é Bruna. E quem chora é a Paula. E o Leo. E o Leo. Meus parabéns para os dois. Vocês são dois grandes vencedores e finalistas. Muito obrigado pelo seu trabalho, pela emoção que você deu para a gente. Muito obrigada. Muito obrigada. Obrigada, gente. Muito obrigada. Loucura! Eu não consigo acreditar que eu consegui, que eu me superei e que eu fiz o meu melhor e que o meu melhor hoje foi o suficiente. Que loucura! Que loucura! Parabéns, querida! Que, parabéns! Que loucura! Tá na final! Tá na final! Um lugar naquela final é meu! Vem, Raquel! Obrigada, Jéssica. Parabéns, você é uma ótima cozinheira, uma ótima pessoa. Não desista de cozinhar, tá bom? Isso é demais. Bem-vinda à vida de cozinheira. Obrigada, Jéssica, por tudo, por todos os conselhos, por ajudar a gente a caminhar enquanto a gente tá engatinhando. Imagina, você já caminha muito bem. Tô me sentindo um bebezinho aqui, andando. Não. Vai lá. Obrigada. É só o começo. Vai lá e demonstra pro Jacan que mulher está para muito mais do que casar. Sim. Não, oh, Fernanda sabe o que eu falei. Você é uma princesa. Eu tenho vantagem de acompanhar na porta. Vamos lá? Vamos lá juntos. Obrigada, chefe. Vamos. Que honra, nossa. Para mim foi uma honra. Eu nunca vi isso. A gente ganhou muito respeito deles aqui nessa cozinha. É incrível. Raquel! Eu vou levar para a vida inteira essa jornada que foi o MasterChef. Como uma das experiências mais impressionantes, mais marcantes da minha vida. Eu tenho muito respeito a essa cozinha, a esse avental. E que eu saiba honrá-lo lá fora. Uhul! Vamos lá! Raquel! Boa sorte, gente. Você é muito bom. Mas faz parte. Obrigada, boa sorte para você. Não para de cozinhar. Me convida um dia para jantar. Com certeza. Tá bom? Obrigada. Obrigado. Nem acreditava tanto assim no meu talento. Eu ganhei cozinha,
eu ganhei autoconfiança e eu ganhei o mundo. Obrigada, Ana, pela oportunidade. De rainha. Obrigada pela oportunidade. Absolutamente incrível. Você é uma rainha. Obrigada, Ana. Assim, eu não sabia que essa cozinha existia em mim. Foi uma descoberta muito grande. O Masterchef conseguiu me mostrar isso. E eu sou grata e vou ser grata a vocês pela oportunidade que foi dada. Eu vejo você como uma chefe de cozinha. Você se vê? Sim. Sim, Ana. Então agora eu acho que eu tenho que começar e voltar 2 passos e correr atrás. Infelizmente não vai ser na Cordon Bleu, mas eu vou procurar me aprimorar mais. Eu acho que a primeira coisa é entrar para uma escola de gastronomia e realmente ganhar a técnica. Como foi competir com a Bruna? A Bruna é uma incrível cozinheira. Ela sempre teve muito talento, ela tem muito conhecimento. Mais técnica, talvez um pouco? Um pouco mais de técnica, sim. Eu acho que a Bruna tem mais técnica do que eu. Eu tenho talvez um pouco mais de instinto, talvez um pouco mais de alma. E quem vence o Masterchef? Eu acho que vai depender muito da estratégia, de escolher um cardápio que mostre e realmente coloque a autenticidade. O Léo também é uma pessoa muito técnica e ele coloca uma essência dele também no prato. É com ele que você queria estar na final, né? Mas a Bruna mereceu. Ela realmente fez um prato que ficou muito lindo e eu tenho certeza que estava incrível. Tá vendo? Você é rainha até quando está indo embora. Você é uma mulher admirável. Obrigada. Usa isso da melhor maneira na sua vida. Obrigada, Ana. Obrigada mesmo. Minha final! Sai muita coisa, né, Léo? Foi um longo e árduo caminho até aqui. Nossa, nem fala. Passou tão rápido, mas ao mesmo tempo parece que foi uma vida. Exatamente. É inacreditável pensar que éramos 21 há poucos meses atrás. E que agora somos 2. E que esse troféu é quase meu. Parabéns pra vocês. Obrigada. Vem pra cá, finalistas. Quem diria vocês dois aqui? Não, chefe, nem 1 milhão de anos. A gente começa a jornada tão sem pretensão e é tão difícil que cada obstáculo que a gente supera, sim, já é uma vitória. Tá aqui agora, eu não caio a ficha ainda, não. Super parabéns para vocês dois. Vocês dois já ganharam cada um curso na Cordon Bleu. Vamos ver em qual Cordon Bleu cada um. Bruna, prepara sua roupa de frio, você vai para Ottawa, eu vou para Paris. Os dois já ganharam R$ 1.000 por mês no cartão Carrefour. Oba. 12 meses. Oh. Agora vocês estão disputando R$ 150.000. E toda a carga, toda a energia, todo o simbolismo que vem com o troféu Masterchef. Com certeza. Esse troféu é meu. Então, nos espera uma grande final. De coração, todos nós desejamos que ganhe o melhor. Obrigada. Obrigado. Muito obrigada. E fique esperto, Léo. Talvez seja uma boa perder de W.O. e não aparecer. Porque eu vou te atropelar como um bom caminhão de goiabada mineira. Eu não tenho medo da Bruna. Pelo contrário, eu tenho ganho as últimas provas e estou muito confiante da minha cozinha também. Afinal, vai pegar fogo. No próximo programa, Bruna e Leonardo vão disputar a grande final, numa prova que definirá o futuro de suas vidas dentro da cozinha. Só um de vocês pode ser o novo Masterchef. Vamos lá? Vamos. Agora. Os dois, quem vai ganhar o Masterchef? Eu, chefe! Chef. Serão 3 intensas rodadas para executar um menu autoral completo e impactante. Um confronto entre 2 fortes cozinheiros que transformará a cozinha num campo de batalha. Eu tô nervosa, eu tô correndo de um lado pro outro. A sensação que eu tenho é que eu não vou conseguir entregar. Ai, meu Deus do céu. Estragado. O minuto final é o último.
último minuto nessa temporada do MasterChef. Vai! Ao final dessa disputa, saberemos quem é o próximo MasterChef Brasil.